Prison. Algum Zumbi escorregador. Eu jurava que era zumbi mola. O que o bolão de ouro faz? segura o grosso. Ah, o troféu dele, Aham. ele cega o bicho se estiver perto, cura. Então é zumba. Mas dá pra diferenciar qual que é o zumba real e qual que é o zumba de coisa que ele. Zumba, mata o zumba, mata o zumba, o zumba, mata o zumba. Pega a visão. Ataca o Zumba. Eu tô sem coisa pra bater. É, por que tem tanto zumbi atrás de mim agora? Tem muito zumbi atrás de mim agora. Matei um. Toma, matei 2. Ui, tô cegado por um rato. Messi. Mano, são quantos? Vários. Peraí, seu merda, quer ficar preso? Cara, seu livro, esse aqui tu é quem, seu bom? We need a sentry, right? Messi. Target down! Defense Messi, uncoin. Não liga mais pra mim quando eu... Get down! Agora que eu para aí. No, what are you doing? What are you doing? No, what are you doing? What are you doing? Stop! E o White chegou um bagulho que a gente de corrida. Eu sou o Pepe. Ele tá focando. Essa serra então. Think fast, Chocolate! Think fast, Chocolate! Ele tá focando essa porra. É, então para de correr pro meu lado. Senão... Não, eu sei que é, eu sou Não vou salvar, não. É, como que eu vou salvar se você ficar correndo pro meu lado? Think fast, Chocolate! Agora meu
Você. Como é que tá a movimentação aí? Patlete sem calcinha. Meu Deus, senhor Farofa! Você não tem orelhas! Parece a marreta de Chapolin. Praticamente o mapa inteiro mandei meio isso grandão. Errei. Pô, mano. Eu ganhei a conquista ainda. Quickcast, Tinker. Quickcast, Tinker. Ó. Ai, Bird. Vem aqui, Bugley. Ó. Bate nele. O cara pegou meu kit. É, moço, vai fazer o alé agora, bicho. Boa, pelo soco. Isso não dá dash pra frente, ele fica parado no soco dele. Não é que não é do Guest mesmo, ele não dash pra frente no soco, ele não, ele fica Mas não é parado. o Guest não, mano. É o Bird. Uma pizza aí, ó. Cadê a pizza? Eu quero pizza. Primeiro já. Toma. Protege eu também. Eu tô com o Joãozinho no bloco já, agora já era. Protege eu. Não tá com skill não? Ah, é porque ele usou o Reckless. Ai, Eu Por que disse. ficou parado ali? Eu usei o soco. Cabeça, bicho. Eu usei o soco.